Pois é, gente, tá aqui, ó, o Diogo Carvalho, Leonardo Padovani, muito obrigada. E eu vou pedir mais uma música. Vocês vão fazer uma composição de vocês agora. Sim, sim, a gente vai tocar Ponte das Cordas, que é uma música que a gente fez em homenagem ao estado de Goiás. Estado de Goiás? Vocês têm alguma coisa a ver com o estado de Goiás? Não, mas a gente fez uma viagem pro interior de Goiás e inspirados na paisagem que a gente viu, no pasto, no som do berrante, nas vaquinhas no pasto, o pão de queijo com erva doce da dona Rosina. Ai, que delícia. A gente fez a Ponte das Cordas. É esse clima da música. Ah, então a gente vai entrar na viagem com vocês. Sim, muito sim. Obrigada, viu? Obrigada a você. Tuca lá, Pedro. Coisa linda, não foi demais, gente? Adorei.